Hoje vamos falar acerca da história de Jesus, que é uma história interessante, mas um tanto triste às vezes, em muitos sentidos. Aqui temos um pequeno mapa de onde Jesus passou a maior parte de sua vida. Ele esteve algum tempo no Egito, quando ele era pequeno, quando era bebê, mas a maioria das histórias acerca de Jesus se passa nesta área aqui, em cidades como. Corazim, Canaã, Cafarnaum, Betsaida, todas estas, Nazaré, esta é a área onde a maior parte dos seus ensinamentos aconteceu. E se descermos um pouco mais, até chegarmos a Belém, e também chegarmos a Jerusalém, este é um grande lago de águas salgadas até o Mar da Galileia. A história de Jesus é a história de alguém que era pastor, alguém que conduz o seu povo. Agora, no meu país, quando eu olho para um pastor, isso não faz muito sentido, porque um pastor no meu país não coloca suas ovelhas em primeiro lugar. De fato, eles têm cães para conduzir o rebanho, quando ele passa por uma porta ou um portão especial. Os cães correm e conduzem as ovelhas de um lado para o outro. Eles as pressionam para que elas se juntem, e, de fato, as ovelhas ficam um tanto aterrorizadas durante todo esse processo. Assim que ver um pastor que conduz as suas ovelhas é algo estranho para nós. Mas essa é uma ilustração típica do Oriente Médio, onde os pastores agem de forma diferente. O pastor guia as ovelhas. Vocês percebem aqui que todas estas ovelhas estão olhando para o pastor. E isso é totalmente diferente do que acontece na maioria dos outros países. Isso é típico do Oriente Médio, onde você tem o pastor e o seu pequeno rebanho ao redor. E percebemos que todas as ovelhas estão olhando para ele. É muito bonito. Eu gosto muito disso. E este pastor tinha o um rosto tão enrugado que eu tive que tirar uma fotografia dele. Aqui fizemos um pequeno vídeo de uma cena típica de pastor. Novamente, o rebanho está atrás e o pastor vai à frente. Elas confiam no seu pastor. Vamos ver o vídeo. Ele anda e as ovelhas andam. Não deixam que ele se distancie. Elas estão muito ligadas ao pastor. Esta é uma bela imagem. É assim que Jesus se descreve. Como um pastor. Ele nos guia e nós o seguimos. A história de Jesus é a história mais impressionante que já aconteceu no universo. Infelizmente, em todos os lugares que visitamos no Oriente Médio, nós percebemos que esses lugares foram transformados em lugares sagrados. As pessoas creem que há alguma santidade nesses lugares. É bonito estar ali e é bom ver esses lugares, mas eles não são intrinsecamente sagrados. Você pode ter um encontro com Jesus no seu próprio quarto, e mesmo aqui. Claro que, se você quiser ampliar os seus conhecimentos e ver como a vida era nessa área, aí é diferente. Mas ir para ali para receber uma bênção especial, isso é um engano. Portanto, esta aqui é aparentemente a caverna onde os pastores se encontraram naquela noite. E você pode ver que há aqui uma estrela no chão e eles foram informados acerca do nascimento de Jesus. E nesta caverna eles construíram uma igreja com relevos ao redor e um pastorzinho neste lugar. Quando o anjo apareceu a ele para lhe dizer que Jesus havia nascido em Belém. É provável que os pastores se encontravam em um campo como este. Portanto, a época do ano não poderia ter sido 25 de dezembro, que de fato é uma data para o nascimento dos principais deuses pagãos, como Zeus, Osíris, Júpiter e outros. Como os pastores estavam no campo, isso significa que a época era uma época de clima ameno. Não era no meio do inverno, como seria o dia 25 de dezembro. Este aqui é o campo de Rute, uma história linda, a história de Rute a Moabita, que é outra história da Bíblia que nos mostra que Deus não rejeita as nações. Apesar de Moabe ser uma nação apóstata, alguém de Moabe aceitou a Jesus como seu salvador pessoal. Eles não o conheciam como tal, porque Jesus ainda não havia nascido. Mas eles acreditaram que o Deus de Israel era o Deus verdadeiro e que podia também ser o seu Deus. Esta é a cidade de Belém, onde Jesus nasceu. E há lugares maravilhosos ali. Alguém já foi até lá? Ah! Há lugares lindos e as pessoas de lá são maravilhosas. É como se nós fôssemos transportados de volta à Idade Média, em certo sentido. Este senhor aqui, um senhor de idade, me deixou muito impressionado. Vejam que há muitos rostos enrugados ali, e quando você caminha por estas ruas, é fascinante. Eu já visitei ali algumas vezes, é um tanto perigoso estar nesses lugares. Uma vez fomos apedrejados, mas conseguimos sobreviver. Em outra ocasião, éramos os únicos que podíamos viajar de um lado para o outro entre Israel e o Líbano. Experiências fascinantes. Os israelitas vêm, constroem um cerco, simplesmente constroem. E todo mundo que está de um lado tem que permanecer daquele lado, e todas as outras pessoas precisam ficar do outro lado. Aconteceu então que eles puseram uma barreira no meio da propriedade deste homem. E este era o nosso guia turístico. Era o único guia que tinha autorização para estar tanto de um lado quanto do outro porque éramos os únicos que podíamos passar de um lado para o outro. Todos os demais tinham que ficar de um lado ou do outro. Creio que foi uma providência divina. Penso que Deus estava conduzindo as coisas e foi fantástico. Fomos a lugares onde ninguém mais podia ir porque estava tudo bloqueado. Tivemos tudo só para nós. Isso foi muito bom porque há lugares em Belém onde não se pode nem transitar porque há muitos turistas. E ali as pessoas precisam passar horas, muito tempo nas filas. Mas nós tivemos a igreja toda para nós, totalmente vazia. E os guias turísticos estavam desesperados por dinheiro. Então eles nos levaram a lugares onde normalmente as pessoas não vão. E foi muito bom. Assim que alguma coisa boa saiu de algo mal. Essas são cenas típicas do mercado local. Este é um açougue ou talho. Se você quiser comprar carne, este é o lugar onde você precisará ir. E há um zumbido enorme ao redor. Mas eu não acho que seja uma boa ideia comprar carne. Este homem tentou me vender o seu frango. Ele insistia para que eu lhe comprasse o frango. Assim que ele ficou atrás de nós insistindo. E eu disse que não estava interessado, mas ele não me largava. Então eu tive que pechinchar com ele, porque ele pechinchava comigo. Ele insistia e não me deixava, e ficava correndo atrás de mim, e insistia que eu comprasse o frango. E eu então disse: "Eu vou é, pechinchar com ele por esse frango". E ele foi baixando, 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 até que ele ficou muito chateado. E então eu negociei um pouco mais, e finalmente ele disse, muito chateado, que eu levasse o frango de graça. Eu disse então, eu sou vegetariano. E ele ficou me olhando, totalmente incrédulo. Ele não conseguia acreditar que isso era possível. Mas depois riu e nós nos tornamos então bons amigos. Esta é uma padaria típica e devo dizer que, ao olhar, o pão não parece muito quente, não é? Bem, de qualquer forma, pão é pão e se assa no forno. E ele parece bom. Mas as mulheres não podem entrar aqui, porque eles não permitem que as mulheres frequentem um ambiente inadequado onde se assa pão. Experimente dizer isso, Bazanca, lá atrás. Eu não creio que ela estaria muito de acordo. E, no entanto, esta é a famosa igreja da Natividade, onde, segundo eles, Jesus nasceu. Nós nunca poderemos ter certeza que foram mesmo esses lugares. Alguns talvez estejam corretos. E talvez este seja mesmo o lugar onde Jesus nasceu. Pois, é claro, estes lugares foram escolhidos muito cedo na história, e este, em particular, pela mãe de Constantino. E foi ela que descobriu que este lugar é o lugar. E por isso eles construíram aqui esta igreja, que era naturalmente uma igreja bizantina, o que significa que era ortodoxa. E por isso há uma tremenda desavença neste lugar, porque tanto os ortodoxos quanto os católicos reclamam este lugar para si. Essa desavença não foi resolvida até que surgiu o um movimento ecumênico. E agora, esta igreja é partilhada por ortodoxos e católicos romanos. Eles partilham até as suas missas. Agora, você pode chegar até este lugar, mas para entrar, você tem que passar por esta porta, que é bem baixa. Então, você precisa se abaixar para mostrar um sinal de respeito e humildade. Por isso, você tem quase que rastejar através dela. E você pode perceber que a igreja está quase totalmente vazia. Quando eu estive ali, mas antes ela estava cheíssima. E o piso é, na verdade, um piso falso. O piso original está por baixo e ele tem um mosaico original da época de Constantino. Esta é uma igreja muito antiga. E, com certeza, como local sagrado, ela está cheia de mitologias e histórias que provavelmente nunca aconteceram. Mas, para mim, era interessante porque os raios do sol que entravam nesta igreja lhe davam um aspecto muito interessante. E ali por cima, deste lado, existem ali alguns buracos, vocês podem ver que buracos seriam estes? Há uma lenda que diz que Maria apareceu na igreja um dia e que ela fez o sinal da cruz com seus dedos. E foi até a pilastra e fez estes buracos. E aqui estão o que dizem ser os dedos de Maria quando ela fez esses buracos os furos. E as pessoas dizem que se você colocar os seus dedos nesses buracos, você vai receber uma bênção especial. E quando eu olhei para esses buracos, eu percebi que as arestas estavam bastante gastas. Eu acho que fizeram um péssimo trabalho ali. Se realmente fossem sinais divinos. Ali as marcas seriam muito nítidas. Esse é o tipo de histórias que atrai as pessoas, e as pessoas ficam assombradas, e vocês também ficariam surpresos, porque as pessoas formam filas só para colocar os dedos ali. E as pessoas realmente creem que receberão uma bênção especial de Maria se colocarem os dedos ali. Agora, com certeza a igreja anteriormente havia sido mais baixa. Eu lhes falei a respeito do piso inferior, que estava coberto por tábuas e que era consideravelmente mais baixo do que o piso atual. Dessa forma, se você quer ir até o local original onde dizem que Jesus nasceu, você tem que descer esses degraus e chegar até o sepulcro. E foi aparentemente neste ponto em que ele esteve, ali, neste mesmo lugar. Portanto, ainda nos dias de hoje, se você colocar a mão ali, você pode receber uma absolvição da Igreja Católica Romana. Isso significa que todos os seus pecados serão perdoados. E, de fato, você pode ter os seus pecados perdoados com 90 dias de antecedência. Então, se você está planejando fazer uma grande festa, é bom então ir ali e colocar a mão, sabendo que agora por três meses você pode fazer o que quiser muita farra. Isso é interessante. E por isso, nenhuma pergunta lhe será feita e você não vai receber nenhum castigo do céu. Agora, nós estivemos ali numa ocasião em que não havia ninguém. O que era surpreendente. Portanto, quando nós chegamos ali, na verdade, ninguém deveria estar ali. E essas pessoas ficaram muito surpresas, porque elas estavam ocupadas com seus rituais normais e parece que interrompemos este ritual. E eles não ficaram nada felizes. Mas eu estava com uma máquina fotográfica e tirei uma foto. E vocês deveriam ter visto. As fisionomias dessas pessoas. Eu vou mostrar uma foto que tiramos agora mesmo. E esta é uma missa ortodoxa na parte mais baixa, na parte subterrânea desta igreja, onde normalmente nós não deveríamos estar. Aqui estavam e estavam vestidos com capuz negro. Até parecem membros da Ku Klux Klan, como monges. Os monges, são monges ortodoxos fazendo a sua missa particular. E aqui vemos o que aconteceu, algo que os deixou bastante irritados. Ele está muito irritado conosco porque nós estamos tirando fotografias. Agora, este outro homem ali, se ele nos pudesse matar com o olhar, nós já estaríamos mortos. Ele não parece nada amistoso. Bem, esse é o tipo de ritual que acontece. Eu não sei que tipo de missa, mas é interessante. Depois, quando os ortodoxos saem, entram os católicos romanos e fazem a sua cerimônia. Aqui está um grupo de peregrinos, já num contexto católico romano. Aqui está uma senhora. E havia três cruzes diante dela, e o seu rosto está coberto. E dizem que é um bom lugar para ir se você quiser ser purificado de qualquer pecado, seja qual pecado for. Fora da igreja, eles têm uma estátua de Jerônimo traduzindo as Escrituras, e há um crânio lá embaixo. Isto parece um pouco de ocultismo, com certeza. A questão da morte e dos ciclos da vida e da morte. E quanto mais nós descemos, mais perto nós chegamos do porão da igreja, que é uma gruta. É ali que dizem que Maria realmente deu a luz. Mas você também pode notar esses arcos triplos, que são um símbolo do paganismo. E se este foi um lugar pagão, eu não posso dizer. Mas ali há também crânios que as pessoas dizem que são os crânios dos bebês que Herodes matou. Eu, particularmente, não creio que sejam. Mas isso é o que se diz. E é por isso que eu fotografei o que eu via. Em uma certa ocasião, uma bomba explodiu no lugar onde eu havia estado poucos minutos antes. Então, é um lugar muito perigoso. Vejam outra gruta. E nessa gruta também há um santuário dedicado a Maria, porque dizem que neste lugar é onde Maria amamentou o seu bebê. E eu não sei explicar as diferenças, mas a gruta onde Maria deu a luz é uma, e o lugar onde é, José esperava por ela dar a luz é outro, tudo isso é muito interessante. E quando você chega a este lugar, ele é chamado de Santuário do Leito. E você chega ali e há uma outra igreja, uma igreja construída numa caverna. Um símbolo pagão. E nas paredes nós percebemos estas manchas brancas que são certificadas por Roma, com o certificado do Papa, do papado, que é o leite que Maria esguichou contra as paredes. Sim, sim, isto é muito grave quando ela estava amamentando a Jesus. Então, o guia que estava ali conosco, ele estava muito animado falando destes assuntos. E você pode receber uma unção especial com um certificado do Vaticano dizendo que aquele de fato é o leite de Maria. Então eu disse ao guia: Você sabe, eu estive nas outras cavernas e há também manchas brancas similares nas outras paredes. Parecem que são depósitos de carbonato por causa da chuva. E ele me disse que sim. Nas outras cavernas, tudo bem, mas não nesta, porque esta é a famosa Gruta do Leite. E se você continuar descendo, você chega até essas subcavernas. E ali você pode ver um ícone tríplice em cada uma delas. Isto é, de fato, uma lenda pagã. E quando Maria chega, ela toma o lugar de Ísis. Ísis era considerada a rainha da fertilidade. Afinal de contas, ela conseguiu dar à luz Horus, mesmo depois que seu marido morreu. Ela o reconstruiu. E aqui, se as pessoas tivessem problemas de fertilidade, elas podiam orar a ísis e isso resolveria os seus problemas de fertilidade. Se tivessem problemas para amamentar, então elas deveriam orar a ísis e logo depois o leite fluía. Isso é uma espécie de paganismo antigo ressuscitado é, no cristianismo moderno nestes lugares. Jesus, é claro, sobreviveu ao massacre de Herodes. E a família desceu para o Egito. Portanto, a Bíblia nos diz que eles passaram algum tempo no Egito, tempo suficiente para o rapaz amadurecer, segundo o costume de Israel. Ele retornou do Egito e viveu em Nazaré. Isto é o que a Bíblia nos diz. Agora, se você for ao Egito, este é o lugar para o qual as pessoas pensam que a família santa veio. E ali também eles têm algumas imagens. Novamente, a igreja ortodoxa tem aqui alguns lugares que ela considera sagrados. E aqui está a história de José descendo com sua família para o Egito. E uma das igrejas mais famosas por aqui é a Igreja do Patriarcado Cópita, um mosteiro, a Igreja da Virgem Maria em Adawa, no Egito. E é uma igreja muito famosa. Há poucos anos, e eu me esqueci exatamente quantos anos faz, no fim dos anos 90 por aí, Maria teria aparecido. Teria havido aparições da Virgem neste lugar. E o mundo muçulmano ficou louco com isso. Com certeza não poderia ser Maria, porque a Bíblia não permite isso. No entanto, essas aparições aconteceram no patriarcado. E aqui você pode ver algumas das imagens, alguns dos símbolos da igreja. E isso aconteceu exatamente no domingo de Ramos quando estávamos ali. Por isso, o patriarca está aqui com estas folhas de palmeira. E aqui também, nesta igreja, está representada a história da família santa para o Egito, a sua fuga. E eles acreditam que eles desceram ao longo do Rio Nilo e permaneceram neste lugar especificamente. E é fascinante que esta igreja tem também um livro de milagres. E a igreja mantém um registro do que aconteceu e segundo ela, este livro que é muito pesado desceu flutuando no Nilo. E sendo este um lugar sagrado, as pessoas aqui são muito fervorosas e elas anelam por receber essas bênçãos. Este é o livro que veio flutuando no Nilo e estava aberto em uma página específica. É muito interessante. Este aqui é o livro. Vocês estão vendo? Vou aproximar. Há um pequeno letreiro que diz o que aconteceu. E em que página estava aberto? É um livro encadernado com metal, mas eles dizem que ele não afundou, que ele flutuou. Eles dizem que é como o Machado de Eliseu. E então dizem que a Bíblia flutuante veio na sexta-feira, dia 12 de março de 1967. Após uma manhã de liturgia, as pessoas notaram que havia um objeto flutuando na água. Estavam perto das margens e notaram que era uma Bíblia que estava flutuando nas águas. E estava aberta em Isaías 19:25. Bendito seja o Egito, meu povo. Apesar de estar encharcada com a água e muito pesada, ela estava à tona. Isso foi considerado um milagre pelo povo. Foi considerado glória para Deus e uma bênção para eles. Agora, o fascinante é que o texto de Isaías 19:25, claro que não diz apenas isso, e é um texto que fala sobre o tempo do fim. Diz que haverá uma bênção para o Egito e para a Síria e para Jerusalém, o que significa que a mensagem de Deus terá chegado até mesmo às nações pagãs e que muitos vão aceitar a justiça de Cristo. De certo modo, é uma bonita profecia para o fim dos tempos. Mas eles se ativeram exclusivamente a esta parte para dizer que eles são um povo escolhido. E é a mesma coisa que faz o Alcorão, também dizendo que os ismaelitas são os herdeiros verdadeiros e não Jacó. Este é o lugar onde veio parar a Bíblia flutuante. Agora, enquanto estamos no Egito, quero apenas mostrar-lhes um lugar que eu considerei fascinante. É um lugar que se chama a Cidade dos Escombros. É o lugar mais horrível que eu já vi em toda a minha vida. Enquanto se viaja pelas ruas do Cairo, a Grande Cairo tem cerca de 50 milhões de pessoas que vivem ali ao redor. É a cidade mais caótica da face da Terra. Não há nada parecido com ela. É o Armagedon que vai acontecer. Mas vocês podem imaginar os despojos, os escombros, a porcaria e o lixo que a cidade produz? Agora, em condições normais, numa cidade, o que se faz com o lixo? Leva-se para fora para fora da cidade. E se incinera, ou seja o que for. Mas vocês conseguem imaginar 50 milhões de pessoas vivendo num ambiente como este? E essas pessoas tomam os seus entulhos, o lixo, e, os, e o levam para a área pobre? E jogam o lixo nas ruas? E há pessoas pobres que buscam no lixo o seu sustento? Vivem no meio do lixo dentro da cidade. Há de fato uma cidade de lixo dentro da cidade. E se você tira fotografias, eles ficam muito aborrecidos. Por isso que as minhas fotos aqui não ficaram boas. Eles literalmente me matariam se me vissem tirar uma foto. Por isso tivemos que fazer assim. E é surpreendente que toda esta cidade, quando se cruza a cidade dos escombros, há um portal, e quando se passa este portal, de repente estamos num lugar completamente diferente. É espantoso. Esta aqui é quando se entra na cidade dos escombros, e esta é a forma como as pessoas vivem ali. Não dá nem para imaginar. O meu coração realmente ficou condoído. Que estão lugares cheios de lixo? Eles vivem aí. Este é o seu lar. E eles vivem no meio do lixo, sua casa é de lixo. Aqui dá para ver os caminhões de lixo entrando, há centenas. Há um engarrafamento inacreditável. É tudo lixo e o cheiro é insuportável. Nós atravessamos toda a cidade, mas eu não toquei em nada. E ainda assim, eu tive uma inflamação na gengiva. E todo o resto da nossa equipe teve diarreia. Só de passar por este lugar, que é um lugar incrível. Os germes que existem ali são assassinos. As pessoas precisam ter um sistema imunológico de primeira qualidade. Aqui dá para ver os engarrafamentos, bem como o lixo e a porcaria por toda parte. As imagens não são muito boas. Estão um pouco tremidas porque eu tinha que tirá-las de forma discreta. Aqui está um burro levando uma carga de lixo para despejar na cidade. E aqui há alguém tomando chá no meio do lixo, como se pode ver. E aqui está um lixo que foi selecionado. Provavelmente ele vale alguma coisa. As crianças caminham no meio do lixo. Vocês podem acreditar, é algo horrível. Eu queria tirar essas crianças daí, colocando-as num ambiente limpo. É chocante. As lojas, aqui está o lixo e aqui está a loja. E quando se passa por este portal, de repente você chega a um mundo diferente. Simplesmente assim, é maravilhosamente limpo. E aí está uma pequena igreja ortodoxa, esculpida na rocha, e tudo ao redor é feito de rocha sólida. Esta pequena igreja ortodoxa é inacreditável. É a igreja do Santo Bola. Você percebe que é um lugar absolutamente espantoso. Aqui há um anfiteatro e um jovem ortodoxo, polaco ou polonês. Ele passou a vida toda aqui esculpindo este anfiteatro. Um jovem veio e esculpiu toda esta pequena cidade. E aqui está o anfiteatro que ele esculpiu, provavelmente com a ajuda do ambiente. E este é o homem. Ele fez todo o trabalho que você viu. É incrível. Todas as paredes desta cidade foram esculpidas com a história de Jesus. No meio do mundo muçulmano, você passa por uma cidade de escombros e lixo, e de repente, você chega a esse lugar limpo e bonito, com esta pequena capela. E a história de Jesus está escrita nas paredes. Jesus e os pastores por aqui. O momento do seu nascimento é retratado ali. A história do nascimento, toda esculpida em rocha sólida. Eu sou o bom pastor, escrito em rocha sólida. As histórias da Bíblia, a caminhada sobre as águas, a mulher do poço, por exemplo. E estas são esculturas enormes. Apenas para lhe dar uma ideia, esta é uma encarpa de rocha. Uma parede de rocha com esculturas lavradas nela. Cada grande pedra foi transformada em uma obra de arte. Jesus, esta é a história de Lázaro, sua saída do túmulo. Esta é a história de Jesus, sua saída do próprio túmulo. E você percebe como são grandes. Esta é uma fachada enorme, onde ele também trabalhou e trabalhou em toda esta área e virou uma história linda de Jesus. Vamos nos aproximar um pouco mais. Enquanto ele estava nos abençoando, então ele subiu ao céu e a imagem seguinte percebemos o filho do homem vindo nas nuvens com grande glória. Um homem transformou esta área num espaço de esperança. Fiquei muito impressionado e é isso mesmo que o mundo é. Você passa por este mundo que é representado pela cidade de escombros, e enquanto você passa pelos escombros, a única esperança que você pode ter é chegar do outro lado, e a única esperança para chegar ao outro lado é a história de Jesus. Vou ver o filho do homem vindo nas nuvens com poder e grande glória, e então não haverá mais cidades de escombros. A história de Jesus é provavelmente a história mais angustiante que já foi contada. Sei que muitos filmes já foram feitos, e mesmo este último filme que foi feito. Não pode sequer delinear aquilo que Jesus passou. Quando eu voltei a Jerusalém. Bem, Jerusalém é hoje uma cidade totalmente diferente. É uma cidade de peregrinações. Milhares de pessoas peregrinam até ali. Aqui está um grupo de freiras fazendo uma peregrinação atrás da cruz e as pessoas estão cheias de uma espécie de euforia. Elas experimentam a euforia de estar nesses lugares. Mas se o lugar toma o lugar de Jesus, isso é um problema. Este é o Muro das Lamentações, e lá está a famosa mesquita na rocha, ao fundo. Este é o Muro das Lamentações, e não faz parte do templo original, senão que é parte do corte exterior do templo. Ao subir as escadas, pode-se ir a esta área hoje, ninguém está autorizado a entrar ali. Esta é uma réplica do templo como ele seria, uma coluna enorme que faria parte do templo, e ela nos dá uma ideia do tamanho original do templo. Ela nunca foi utilizada porque havia uma rachadura nela. E esta é provavelmente uma réplica do menorá no tamanho normal. Esta aqui fizeram no caso de restaurarem o templo. Então, os judeus estão aqui no Muro das Lamentações e você pode notar que estas cartas presas aqui no muro, esses papéis, as pessoas têm que vir e elas vêm e escrevem pequenas cartas com seus sonhos e, em seguida, os depositam ali. Aqui temos um vídeo curto. Sabem, quando eu olhei para todas estas coisas, para estes judeus sinceros, em pé, na frente do Muro das Lamentações, mostrando reverência para com o muro, eu me perguntei a mim mesmo se eles apenas conhecem a rocha, sem compreender a rocha da salvação. Se eles simplesmente pudessem compreender que não há salvação em tijolos e que a única salvação está no que esta parede representa. As pessoas têm a tendência de fazer com que lugares comuns sejam considerados santos. Isso é muito triste. E, no entanto, passam por alto a pessoa que esses lugares representam. Debaixo do muro há um túnel e uma passagem chamada secreta. E quando se passa por aqui, chega-se à parte de trás deste lugar e você pode ver onde os judeus ortodoxos, os rabis, os rabinos, se reúnem. No passado, as pessoas simplesmente os ignorariam, mas os tempos mudaram. Fiquei surpreso. No passado, se você viesse aqui como pagão, eles o detestariam e fariam cara feia, o que faz uma pessoa tão impura num lugar tão santo. Mas eu fiquei surpreso quando estive aqui neste momento, faz quatro meses, a maioria destes rabis ou rabinos veio. E me pediu dinheiro, algo que nunca teriam feito há uns dois ou três anos. A situação está ficando ruim neste lado, para que eles façam uma coisa dessa. Mas este é o lugar mais santo onde se encontram restos do muro antigo. Aqui está um rabi ou rabino ortodoxo fazendo o seu ritual. Repare que ele tem os dez mandamentos em sua testa. A lei, a Torá, e ele tem também nas suas mãos, porque a Bíblia diz que você deve atá-los na sua testa e nas suas mãos. Vocês acham que Deus realmente tinha isto em mente, que você fizesse uma réplica e colocasse na testa e nas mãos? Ou você acha que Deus tinha em mente que nós deveríamos pensar e agir conforme suas leis? Isso faz sentido? Penso que faz mais sentido. Aqui está uma pedra típica do lugar antigo do templo. Esta é uma pedra do tempo de Herodes. E esta pedra tem esses orifícios, e eles indicam que ela é uma pedra do templo original. Quando eles voltaram a utilizar as pedras do templo, eles as utilizaram e todos os tipos de estrutura foram construídas com elas. Este é o sepulcro de Davi. E da mesma forma como nos lugares católicos, só que aqui quem visita mais são os judeus. Este é o lugar onde Jesus foi batizado, e é aqui na verdade que a história começa. A história diz que quando Jesus foi batizado, a voz de Deus foi ouvida, dizendo: Este é o Filho amado em quem me comprazo. E a partir daí, a Bíblia nos diz que Jesus foi levado ao deserto para ser tentado. E Mateus capítulo 4, versículo 2, diz. E tendo jejuado 40 dias e quarenta noites, teve fome. Se tu és o Filho de Deus, manda que estas pedras se transformem em pães, disse Satanás. É uma declaração interessante. Se tu és o Filho de Deus, primeiramente há uma pergunta com dúvida sobre a autenticidade de Deus. E da palavra de Deus e do Filho de Deus e sua veracidade. E então ele o desafia a ordenar que as pedras se transformem em pães. Mas Jesus respondeu: Está escrito: Nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. Claro que é necessário uma boa versão, uma versão fiel como a King James em inglês para ler. Senão não vai ser a mesma coisa. Mas isso é outra história. Nem só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que sai da boca de Deus. Agora, pensemos nas tentações e pensemos que não foram tentações tão grandes assim. Mas de fato foram, porque nessas tentações Jesus foi tentado em todas as condições peculiares ao ser humano. A primeira coisa que Adão e Eva fizeram foi comer da árvore do bem e do mal. Em outras palavras, o apetite. Era bom comer, mas foi um de seus problemas. E nele Jesus triunfou depois de jejuar 40 dias e 40 noites, onde Adão e Eva falharam, apesar de todo o esplendor e luxo que tinham, conquistando o apetite e conquistando a dúvida. Se tu és o filho de Deus. Deus realmente disse isto. Portanto, aqui Jesus vence o pecado da dúvida. E ele venceu o pecado do apetite humano e também a paixão. Tudo de uma vez só. E a tentação deve ter sido muito pior do que a tentação de Adão e Eva. Este é o lugar mais alto do muro antigo. Não temos, de fato, o templo que deveria estar mais ou menos aqui. Portanto, originalmente, o diabo deve tê-lo trazido a algum lugar por aqui. Onde está o muro, e ele o convidou para que ele se jogasse daqui abaixo. Vamos a este lugar aqui para termos uma noção da altura. E a segunda tentação é: Se tu és o filho de Deus, novamente a mesma declaração, pergunta duvidosa, lança-te daqui abaixo, porque está escrito que aos seus anjos dará ordens a teu respeito, e estenderei a minha mão para que não tropeces em pedra alguma. Respondeu-lhe Jesus. Também está escrito: não tentarás o Senhor teu Deus. Esta é a segunda grande tentação do homem. E é uma realidade triste se escutamos as conferências anteriores, vamos compreender que este é o pecado que a maior parte da humanidade está cometendo o pecado da presunção. Imaginem duas pessoas que estão tentando resolver uma crise que acontece do outro lado da estrada. E uma dessas pessoas atravessa e diz: Eu sou filho de Deus e Deus vai me proteger. Atravessa para o outro lado da estrada. Mas outro vem e diz: Deus existe, e há uma crise do outro lado. Ajuda-me a cruzar esta estrada. E ele corre para o outro lado da estrada. Os dois, pelos padrões externos, são absolutamente idênticos. Mas a diferença é que um age com presunção e o outro age com fé. Percebem como as duas coisas estão, de fato, muito próximas? Na cristandade moderna, no cristianismo moderno, a maioria das religiões está praticando a religião da presunção, a religião baseada na força. Mas a fé é algo diferente. E Jesus poderia ter se atirado dali abaixo, porque isso é o que diz a Bíblia. Mas está escrito. Não se deve ser atrevido ou presunçoso. Na terceira tentação, o diabo transportou até um monte muito alto e lhe mostrou os reinos do mundo e a glória deles e disse: Tudo isso te darei se prostrado me adorares. Agora, as pessoas dizem que certamente Jesus sabia que ele era Deus e queria ganhar essas coisas. Então, como é que Jesus poderia fazer isso? Mas isso não foi. Apenas uma pergunta simples que estamos vendo aqui. Mas Satanás tinha Jesus completamente só e disse: Vou te dar tudo, sem você ter que morrer, se pura e simplesmente você se ajoelhar. É claro que o pecado que tinha que ser vencido aqui é o pecado do amor ao mundo. Creio que a maioria das pessoas vai se perder por causa desta tentação em particular vai-te satanás porque está escrito só o teu deus adorarás e a ele servirás o amor ao mundo não vai nos levar a lugar algum portanto nessas três tentações jesus basicamente vence por parte do homem a maior parte das tentações que nós temos que encarar de uma forma ou de outra e em seguida evidentemente ele segue para o mar da galileia e no caminho ali existe esta vila pitoresca e ela é chamada Mahalula. E esta é a única vila que se encontra no mundo inteiro onde se fala a língua aramaica. Ora, este é o idioma que Jesus falava e é muito bonito ir ali. É um lugar limpo e agradável, ortodoxo, em sua maior parte, ortodoxo ou muçulmano. E eles falam aramaico, e as poucas crianças que moram ali também falam aramaico. Elas são muito rigorosas com o aramaico e soa muito bem, é agradável escutar. Ali estão alguns ortodoxos realizando um ritual neste lugar, e nós lhes perguntamos se eles podiam orar o Pai Nosso, para que pudéssemos ouvir como era a língua de Jesus. E eu vou partilhar isso com vocês. أبو ناحتي بشمو يشكاتاش يشماخ يثيل مالكاخ تشيثكا إيروتشاخ يخ بشمو تشيب على راه أبيح لحماح أخو اليوماح وفر ليحتي يوثاح يخ من غفر لتمخت عميناح ولو فاش الناح تشاري بيوثا بس حصل الناح مشيدا Este foi o Pai Nosso <Sos> em aramaico. O Mar da Galileia, um lugar maravilhoso. Este é supostamente um dos lugares, porque não é o único, um dos lugares onde as podas de Caná podem ter ocorrido. E vejam aqueles jarros ali, é como se você estivesse vendo os jarros originais, como este. Este era o jarro de pedra áspera, onde, primeiramente, eles esvaziavam os líquidos, e logo os guardavam nos jarros de barro. Esta é a cidade de Jesus. Este é o lugar onde realmente Jesus realizou a maior parte da sua obra e onde fez a maior parte das suas pregações a cidade de Cafarnaum. E eu vou levá-los até lá na próxima parte. Vamos até a cidade de Cafarnaum, que é conhecida como a cidade de Jesus. Este aqui é um lugar muito famoso. Quando você olha, não parece nada especial. Mas, em cima disto, há um edifício construído. Você pode ver as pilastras de concreto ao cimento e o piso. Esta era a casa de Pedro. Pedro viveu aqui, era a sua casa. E Jesus deve ter se hospedado muitas vezes nesta casa. Se é realmente a casa de Pedro ou não, não podemos ter certeza. Mas a Igreja Católica afirma que esta era a casa de Pedro. E se você quer ver o que foi construído em cima, aqui está uma estrutura enorme de concreto ou cimento que permanece sobre as pilastras da casa de Pedro. E diz ali: Beato Pedro Apóstolo. Este é o lugar onde Pedro viveu. Pedro, naturalmente, significa rocha pequena, pequena pedra. E Roma construiu a sua igreja sobre esta pedra. E ali está uma estátua de Pedro, do lado de fora, com um peixe do seu lado. E esta é a estátua gigante de Pedro. É enorme. Esta é uma história fascinante. Porque Simão, era também o nome de Simão o Mago. E Simão Mago, de acordo com Aleph Slevi, se tornou em Petra. Pedro, que se tornou a base de todo este sistema. E, em outras palavras, ele se tornou uma espécie de sumo sacerdote o sumo sacerdote dos imperadores romanos. Se eles estão aqui honrando a Pedro, o apóstolo, é muito duvidoso. Talvez eles estejam honrando mesmo a Simão, o feiticeiro, o bruxo, o ocultista. Mas a igreja construiu esse edifício enorme sobre a casa de Pedro. E ao pé da estátua você pode ver símbolos de peixes e todas estas coisas, e eles dizem que este é Pedro, o apóstolo. Um pouco mais longe, à distância, há uma sinagoga. Portanto, aqui há um enorme edifício de cimento ou concreto, com esta enorme estátua de Pedro. E quando atravessamos a estrada, há uma sinagoga remanescente provavelmente a sinagoga onde Jesus mais ensinou. E há ali uma placa enferrujada que diz: século I, a sinagoga branca, a sinagoga de Jesus. Sabem, se eu fosse construir um edifício cristão grande, não seria no lugar onde Jesus passou a maior parte do seu tempo. Porque construíram numa casa, que provavelmente é a casa de Pedro, não se tem certeza? Talvez seja, porque as Escrituras dizem que quando eles saíram da sinagoga foram até a casa de Pedro, e esta casa está em frente. É possível, mas talvez seja a casa do lado, quem sabe? Mas é possível. Agora, esta é a sinagoga onde Jesus realmente ensinou. Aqui está uma outra pequena vila, assim que Cafornaum era uma cidade e a outra era Corazim. E depois, então, temos o que resta de Corazim, não é muito. Algumas ruínas estão ali. Essas são as cidades que Jesus amaldiçoou. E Jesus disse que os milagres que tinham sido feitos nelas. Se eles fossem feitos em Sodoma e Gomorra e em Sidom, essas cidades teriam aceitado a mensagem, mas vocês tiveram uma grande oportunidade. Jesus caminhou por essas cidades e não o aceitaram. Aqui há um famoso lugar santo. Este é o lugar das bem-aventuranças. E quando se entra ali, é melhor estar devidamente vestido. Esta é a igreja das bem-aventuranças, um lugar muito famoso. E o Papa João Paulo II esteve ali duas vezes, e aqui temos um conclave. E este é o campo. Este é o campo onde provavelmente Jesus pregou o seu primeiro sermão. Este é um sermão impressionante. Este é o sermão mais complicado, mais sublime, que um dia a humanidade ouviu pregar. E a maioria das pessoas hoje menciona este sermão equivocadamente. Em extremos terríveis, as bem-aventuranças, Mateus 5, 3 a 10, Jesus começou dizendo: Bem-aventurados os pobres. A palavra para bem-aventurado é macarios, que se refere a uma bênção celestial, uma bênção que só pode vir de uma fonte divina. Que bênção enorme! E a palavra para pobre em grego é pitokos, que se refere a uma pobreza absoluta. Nada mais do que uma pobreza absoluta, nem duas moedas sequer. E ele começa o seu sermão, e os judeus estão sentados ali há centenas, à espera de que ele se anuncie como Messias, que diga: Eu sou o Messias, vocês são o povo escolhido de Deus, e eu vim para livrar vocês do jugo romano. Vocês se levantarão e serão os maiores no reino dos céus. Era isso que eles esperavam. Mas o que é que Jesus cita nas suas primeiras palavras como Messias? Bem-aventurados os pobres. Existem várias palavras para pobre no grego, mas ele usou uma que descreve uma extrema pobreza. Em vez de grandeza e riqueza e maravilhas, qualquer objetivo ao qual quisessem se aplicar. Deve ser o de pobres de espírito, porque deles é o reino dos céus. E a segunda bem-aventurança foi: bem-aventurados os que choram. Eles queriam alegrar-se, eles não queriam chorar. E a palavra para chorar, e há diversas palavras para chorar em grego, mas a palavra grega, penteo, significa chorar com absoluta tristeza. Como, por exemplo, a tristeza que você poderia ter ao perder um filho único. Esse é o tipo de dor. Bem-aventurados os que choram com este tipo de dor, porque eles serão consolados. Bem-aventurados os mansos, porque herdarão a terra. Esta é uma mansidão de humildade que não é possível descrever em palavras humanas. E bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque eles serão fartos. E novamente, a palavra fome é o tipo de fome que alguém sente depois de vaguear no deserto por dias e dias sem comida ou água. Este é o tipo de fome e o tipo de sede. O que Jesus está fazendo aqui? Ele estava tentando chocar o seu público. Estava tentando dizer algo diferente do que eles esperavam. O que ele estava querendo fazer aqui era lhes mostrar o caminho cristão. E é isso que ele está explicando. Ele está dizendo: Bem-aventurados são os pobres de espírito, porque deles é o reino dos céus. Em outras palavras, aqueles que percebem a sua fraqueza, aqueles que percebem que não têm nada a oferecer. Venham a Jesus sem nada para oferecer. Eu não posso dizer, Senhor, eu tenho aqui um dinheirinho, eu posso comprar o meu caminho para o céu. Eu não tenho nada. Estou em pobreza absoluta. Não tenho nada a oferecer. Só uma vida manchada pelo pecado. Isso é tudo que eu tenho. Assim, eu preciso chegar ao ponto em que eu perceba a consciência de que sou pobre e não tenho nada a oferecer. Então, o próximo passo é abençoar os que choram, porque eles serão consolados. Não tenho apenas que perceber que não há nada que eu possa fazer como um indivíduo contaminado pelo pecado, mas devo experimentar a tristeza. Por quê? Pelo pecado. Devo experimentar uma tristeza pelo pecado, e eu preciso olhar para o Filho de Deus. Devo sentir a tristeza, devo sentir o arrependimento. E devo dizer: Senhor, perdoa-me. Lamento pelo que fiz. Um arrependimento genuíno é o passo seguinte na caminhada cristã. Bem-aventurados os mansos. Depois que você percebe a sua fraqueza, uma vez que você percebe que você é o responsável pela morte do Filho de Deus, uma vez que você tenha experimentado uma tristeza verdadeira, não há mais tempo para você ficar em um alto pedestal pensando que é melhor do que os outros. É hora de descer e experimentar a humildade e saber que os outros e Deus são melhores do que você. É um caminho muito difícil para a humanidade viajar nele. É o contrário de todas as emoções humanas. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão fartos. A caminhada cristã não termina quando percebemos que somos pecadores, ou quando estamos tristes e humildes. Ela tem que continuar em um processo conhecido como santificação: Significa, Senhor, muda o meu caráter perverso. E Paulo diz, eu preciso crucificar o velho homem cada dia, e devo pedir a Deus para me transformar. E eu tenho o um modelo perfeito que é Jesus Cristo. Por isso devo dizer, Senhor, transforma-me a tua imagem, que eu possa realmente refletir a Ti. Desejo ser como Tu és, e menos como eu. Porque realmente eu me encontro numa situação bastante lamentável. Esta é a caminhada cristã. Mas qual é o passo seguinte? Depois de fazer isso, então você poderá ser misericordioso. Porque está escrito: alcançarão a misericórdia. Percebem? Nós temos a tendência de pensar que nós somos melhores do que os outros e por isso nós nos tornamos críticos. Um dos maiores problemas da igreja é o senso crítico, não é verdade? Você sabe que aquela pessoa faz uma coisa ou outra e você sabe que aquele jovem está metido em drogas. Quer dizer, o que você esperava? Afinal de contas, os pais dele são assim, o um assado. Em vez de você saciar a fome olhando para si mesmo, olhe para você mesmo, veja quão miserável você é, mas você pensa que eles são piores do que você. Por quê? Porque você não tem piedade e compaixão por eles, do mesmo jeito que Deus teve piedade e compaixão de você. Não é isso do que se trata? Por isso Jesus diz que, uma vez que você tenha chegado a esta estrada, uma vez que você tenha experimentado o arrependimento, uma vez que você tenha sentido tristeza pelos seus pecados, e uma vez que você tenha descido do seu pedestal, uma vez que você tenha pedido a Deus que o transforme e seja misericordioso, então você conseguirá ser misericordioso e ter compaixão daqueles que não tiveram a mesma. Oportunidade de compreender o que você compreendeu. Bem-aventurados os misericordiosos. E em seguida, bem-aventurados os puros de coração, porque eles verão a Deus. Lembro-me quando vim para esta igreja, eu vim do mundo. Eu era muito mundano, usava palavras ásperas. A universidade é muito dura e você tem que lutar para chegar ao topo, e a minha mente estava cheia de lixo. Mas eu disse a Deus: Tu sabes que eu não quero ter mais uma mente como eu tenho. Então, Deus, ajuda-me a limpar a minha mente, a desenvolver bons pensamentos, onde agora eu só tenho maus pensamentos. Este é um processo de santificação. O cristianismo não é apenas conhecer Jesus. Não é bom só conhecer Jesus. Você não será salvo apenas por conhecer a Jesus? Por acaso o diabo não conhece a Jesus? Será que o diabo vai ser salvo só porque ele conhece a Jesus? Não! Temos que permitir que Deus nos mude, que limpe o nosso coração, as nossas atitudes. Bem-aventurados os pacificadores, porque eles serão chamados filhos de Deus. Conseguem ver? Só depois de passarmos por toda uma série de crescimento é possível tornar-se um pacificador. Agora, o que é um pacificador? O pacificador é alguém que tem a paz de Deus no seu coração. Muita paz tem os que amam a sua lei, diz o Salmo 119, 105. Trata-se de uma peça que é um pedaço do céu. Todas as vezes que eu olho para isso, eu me maravilho. Às vezes, os políticos tomam esta frase e a aplicam a si mesmos. Eles se dão grandes prêmios sem terem passado por qualquer uma dessas etapas da vida cristã. Mas eles não são pacificadores, porque um pacificador é alguém que fez as pazes com Deus. Aí é um pacificador. Bem-aventurados os que sofrem perseguição, não é incrível? Por causa da minha justiça, porque deles é o reino dos céus. Qual é a última coisa que o Senhor menciona aqui? Qual é a última bem-aventurança? Benditos os que são perseguidos! Em outras palavras, se você passar por este processo, se você sentir tristeza pelo pecado, se você pedir perdão, se você permitir que o Senhor lhe mude a vida e o coração, se você estiver disposto a descer do seu pedestal, e se quiser a paz de Deus no seu coração, isso será uma irritação para o mundo. Então vão perseguir você. Isso é uma garantia. E este é o processo de caminhada cristã, totalmente oposto ao que o homem apresenta no mundo hoje em dia. As lições que Jesus ensinou perto do Mar da Galileia são as mais fundamentais que o ser humano precisa aprender. Temos que pegar a nossa Bíblia e estar alerta. Se você tem uma dessas Bíblias onde as palavras de Jesus estão em vermelho, é preciso estar atento. Vamos lê-las apenas como história? Não, vamos lê-las cuidadosamente, porque é Deus que está falando diretamente conosco. Cada palavra é um dom de Deus. Cada palavra, mesmo os mas e os pois, estão em seu lugar por razões específicas. Por isso é preciso prestar atenção àquilo que Jesus ensinou. Aqui está um barco típico do mar da Galileia. Há ah, pequenos povoados ao redor, não mudou muito. Aqui está um barco que foi encontrado depois de uma grande seca e aparentemente é um barco da época de Jesus. Por isso, este é o tipo de barco no qual Jesus esteve com Pedro e seus discípulos quando ensinou grandes lições. Peguem suas Bíblias novamente e leiam as palavras de Jesus e diga a você mesmo. Aqui está Deus me falando, há poder nestas palavras. Este aqui é o túmulo de Lázaro, é o lugar onde Lázaro esteve. É um túmulo escuro, obviamente, e hoje em dia é considerado santo. Mas imagine que neste lugar Jesus chamou um homem morto em faixas para fora do seu túmulo e provou que a ressurreição e a vida está nele. E ele fez isto um pouco antes de ir a Jerusalém. O último ato da obra de sua vida. E enquanto ele se aproximava de Jerusalém, você pode imaginar o que se passava pela sua mente? Esta é a cidade de Jerusalém. E várias portas da cidade antiga ainda estão lá. Quando você desce esta colina, percebe aqui construída a Capela das Lágrimas. Foi construída com uma gota de lágrimas. E quando você entra na Capela das Lágrimas, ela tem esta pequena luz no topo. E há a figura de uma galinha, com a representação de uma mãe galinha que reúne os seus pintinhos. Porque Jesus disse: Jerusalém, Jerusalém, quantas vezes eu quis ajuntar os teus filhos, como a galinha junta os seus pintos debaixo das asas. Mas tu não quiseste. São palavras famosas de Jesus. Jerusalém, Jerusalém, que matas os profetas e apedrejam os que lhes são enviados. Quantas vezes eu quis te ajuntar como a galinha junta os seus pintos debaixo das asas, mas tu não quiseste. Nada mudou. O mundo continua a ser exatamente o mesmo. Este é o lugar onde ficava o templo antigamente, mas hoje há é aqui a Mesquita da Rocha. Há um interessante detalhe arquitetônico aqui: este é o portão de Damasco. E os arqueólogos querem nos fazer crer que a parede não está mais no mesmo lugar onde ela estava nos tempos antigos. Mas isto é muito significativo, porque os católicos romanos, eles têm no interior das muralhas o Gólgota. Mas a Bíblia diz que Jesus foi crucificado onde? Do lado de fora das muralhas. Agora, isto é muito significativo. Onde Jesus foi crucificado? No Gólgota católico ou fora da cidade? Agora, aqui há uma porta no topo e o que aconteceu aqui foi que um tubo se arrebentou e os judeus tiveram que escavar para escoar a água e à medida que eles escavavam eles foram descobrindo esta porta que é a porta de Damasco e você pode perceber que ela está justamente abaixo em frente da nova porta portanto é óbvio que o muro deve ter sido feito no mesmo lugar certo portanto isto é muito interessante o muro está no mesmo lugar. E quando você entra neste lugar, esta é a Porta de Damasco. E estas devem ser as pedras por onde Jesus andou e também onde Paulo caminhou. Portanto, se você caminha aqui, você está caminhando exatamente no lugar onde Jesus caminhou. E esta é a Porta de Uda. São portas fascinantes. Portas do sul, conhecidas como Portas de Uda, que praticamente não existiam até recentemente, foram construídas no período do Segundo Templo. Ou seja, no primeiro século, eu não gosto muito de usar AEC, antes da era comum, até o primeiro século CE, ou seja, era comum. Em português dizemos antes de Cristo e depois de Cristo. Depois de Cristo, essas portas forneciam acesso ao interior do templo. E as portas de Uda foram usadas muitas vezes por Jesus. Elas ainda estão fechadas hoje, elas fazem parte do novo muro e da nova construção, de modo que Jesus não deve ter caminhado por estas escadas. Aqui está um homem muito interessante, uma ilustração bonita. Ele estava com o seu burro e eu pensei que seria uma boa imagem, então tirei uma foto. Foi um grande erro que eu cometi. Este homenzinho pulou nas minhas costas. E me sacudiu como se eu fosse um pano velho, na esperança de que alguma coisa caísse dos meus bolsos. E eu acabei. Recompensando-o pelos seus esforços. E então veio o meu amigo e pensou que isso daria uma boa foto. E eu fiquei do lado rindo enquanto ele tirava a foto e o homem fez exatamente a mesma coisa. E começou a lhe dar golpes nas costas. E ele o sacudia como se fosse um pano velho. E o meu amigo então me perguntou: por que você não me disse isso? E eu disse: ah, é que eu estava querendo ver o show. E por isso eu não pude avisar. Isso aqui é o que se vende nas ruas de Jerusalém. Este é um vendedor de alfarrobas. Ele tem uma grande jarra nas costas com o suco de alfarrobas e quando você se aproxima então você pode tomar um copo deste sumo ou suco este é um setor judeu muito diferente aqui está um moinho velho com crianças pequenas judias há muitos conflitos neste país esta é a velha cidade de Davi que foi o lugar onde eles serraram Isaías em dois será que você consegue imaginar isso alguém sendo cerrado vivo que povo cruel! E esta é a igreja ou construção que fizeram em cima do grande cenáculo, onde houve a última ceia, como se diz. E este aqui é o Getsêmane. Agora, se você quiser ir ao Getsêmane, você tem que escolher qual deles, porque há dois. Este aqui é o Getsêmane ortodoxo, e está construída esta enorme igreja ortodoxa nele. E ao lado, um pouco mais afastado, está o Getsêmane católico. E do lado de fora há estas enormes oliveiras, e se diz aqui que estas oliveiras são descendentes daquelas onde Jesus foi orar. Lembram-se que Jesus disse ali, a minha alma está cheia de tristeza até a morte. Ficai aqui e velai comigo. Mateus 26, 38. Pai, se queres, passe de mim este cálice, mas que se faça a tua vontade, não a minha. E apareceu-lhe um outro anjo do céu que o fortalecia, e entrando em agonia, orava mais intensamente e o seu suor se tornou em gotas de sangue. Grandes gotas que corriam até o chão. Lucas 43, 44. Há muitas críticas hoje ao filme A Paixão de Cristo. O título do filme não é muito agradável para mim, mas, no entanto, retrata o sofrimento de Jesus, sem ser bíblico. De fato, não conseguiram representar devidamente o sofrimento de Jesus. Eu não vi o filme, mas eu mesmo tenho lido bastante sobre isso e eu posso lhes dizer que Jesus sofreu tremendamente. E a história bíblica é um tanto dispersa, precisamos juntar as peças para compor a história e realmente entender o que aconteceu com ele. O que se passou com Jesus no jardim. Foi que ele tinha tanta ansiedade que os vasos sanguíneos da sua pele se romperam. Esta é uma condição médica que ocorre algumas vezes ainda hoje, e é muito raro que alguém sobreviva a esta condição. O estresse e o trauma são tão grandes quando os vasos sanguíneos se rompem por ansiedade que as pessoas normalmente morrem. Portanto, o que deve ter acontecido aqui é exatamente a mesma coisa. E Jesus podia ter morrido aqui. Mas apareceu um anjo do céu e o fortaleceu, para prepará-lo para o que estava por acontecer. A Bíblia nos diz que nessa noite os discípulos o abandonaram e fugiram. Marcos 14, 15. Todos o abandonaram. Este é o Getsemane católico apostólico romano. E aí está mais uma vez a famosa pedra onde se diz que ele orou e suou gotas de sangue. Agora, é preciso lembrar que o paganismo também é louco por pedras. O paganismo tem grutas famosas, pedras famosas, e as pedras formavam uma parte muito importante do paganismo. Mas também nas histórias da Bíblia, os patriarcas também fizeram altares de pedra. Mas eles não adoravam as pedras, eles cultuavam a Deus, mas utilizavam as pedras como altares de sacrifício a Deus, que eram um tipo do sacrifício de Cristo. É uma história completamente diferente. De modo que aqui está aparentemente uma pedra santa onde prenderam a Jesus. E estes devem ser os degraus por onde o levaram, porque eles dão no templo de Caifás. Se vocês quiserem chamá-lo assim, porque não é bem um templo, é mais um palácio. E aqui está uma representação ao lado, como se Jesus tivesse sido conduzido por esses degraus, com cordas, mas a Bíblia não menciona isso. Hoje, esta igreja católica romana foi construída neste lugar, e provavelmente este é um lugar arqueologicamente correto. E aqui estava o assento do sumo sacerdote, que nesse ano era Caifás. Agora, aqui há uma confusão na Bíblia, porque quando trouxeram a Jesus, o levaram a Anás. Agora, Anás era o sogro de Caifás. E ele era o sumo sacerdote anterior. Portanto, como a fama de sumo sacerdote ficava na família, naturalmente, então, o sumo sacerdote do ano anterior, mais velho, era ainda honrado como sumo sacerdote, embora não fosse mais o sumo sacerdote. E por isso a Bíblia é frequentemente criticada pela sua descrição. Mas a sua descrição está correta. E alguns críticos dizem também que ninguém como Caifás de fato existiu. Bem, finalmente eles encontraram o seu sarcófago com o nome de Caifás sumo sacerdote sobre ele. Portanto, isto é histórico também. Então, quando olhamos para o julgamento de Jesus, a Bíblia menciona. Sete julgamentos de Jesus. O que é fascinante, porque o número sete é o número de Deus. Mas não se percebe isso com a leitura casual dos evangelhos. Sobre estes sete julgamentos, é preciso analisar os quatro evangelhos e associá-los, associá-los cuidadosamente aos acontecimentos, porque nem todos os julgamentos estão em todos os evangelhos. Alguns se concentram em Pilatos, outros se concentram no julgamento de Herodes. Jesus foi primeiramente levado a Anás, primeiro a Anás, e ali houve um julgamento perante Anás. E foi ali que o servo de Anás o atingiu no rosto, o feriu no rosto, porque Anás perguntou a ele o que estava fazendo, ou o interrogou acerca do que estava fazendo, e Jesus disse: Não fiz nada em segredo. Que pergunta era essa? Porque Jesus sempre havia pregado na sinagoga. Então o servo de Anás o feriu no rosto. Então este foi o primeiro julgamento de Jesus. E logo ele foi levado com Anás ao sumo sacerdote daquele ano, que era Caifás. Portanto, Anás e Caifás devem ter feito um outro julgamento conjunto. Dali saíram para o julgamento da noite. Houve um julgamento à noite. E a Bíblia simplesmente diz que Jesus foi colocado numa cova. Profeticamente no livro dos Salmos, e logo tiveram um julgamento pela manhã. Porque, de acordo com a sua lei, era ilegal ter um julgamento à noite. Tinham que fazê-lo depois do nascimento do sol. Portanto, houve um julgamento com Anás, houve um julgamento com Caifás e Anás, houve um julgamento à noite por parte do sinédrio, e depois reuniram mais uma vez todo o sinédrio e fizeram outro julgamento pela manhã. E então acharam que Jesus era culpado e o levaram em seguida a Pilatos. Pilatos fez a sua análise, mas não quis tomar a decisão sozinho. E por isso o enviou a Herodes. E Herodes fez um julgamento, mas tão pouco quis decidir sozinho. E o enviou de volta a Pilatos. E houve então um julgamento final, quando Jesus foi entregue aos judeus para a crucificação. Sete julgamentos ao todo. Portanto, este é o primeiro lugar onde Jesus esteve. Hoje, com certeza, é um lugar famoso onde Pedro é novamente honrado e Maria, com a imagem de uma deusa. E a caminho para a capela, para a capela da manjedoura, do Santíssimo Sacramento, o pátio, o calabouço. Este é o lugar onde os presos eram mantidos durante a noite para o julgamento. E esses são os buracos nas rochas. O que era normalmente feito era que seus braços eram colocados aqui, de modo que umas mãos passavam por aqui, outras passavam por ali, e em seguida eram amarrados e ficavam pendurados de frente. Agora, se os judeus consideravam que alguém era culpado, eles tinham o direito de castigá-lo com açoites. Mas a pena capital, a pena de morte, era um direito exclusivamente romano. Eles precisavam obter permissão dos romanos. Isso era uma lei romana. Mas César lhes permitia castigar com açoites aqueles a quem consideravam culpados: três chicotadas pela frente e três chicotadas pelas costas. E eles consideraram a Jesus culpado, como a Bíblia relata, e impuseram nele cerca de 26 chicotadas no peito. É possível. Embora a Bíblia não mencione, e aqui está um calabouço onde eles deixavam as pessoas e eram colocadas ali nuas. E aqui estão algumas cruzes bizantinas na parede, o que mostra que os primeiros cristãos reconheciam este lugar. A pessoa então era baixada a este calabouço em outras palavras, ficava em escuridão total. Um salmo diz: E me baixaram a um poço. Portanto, isso é o que deve ter acontecido com Jesus. Enquanto ele esperava ali, durante toda a noite pelo julgamento da manhã, até ser convocado. Hoje você pode entrar nesse poço. Você pode observá-lo. Ali, após o julgamento da manhã, ele foi levado a Pilatos e, dali, foi colocado nesta prisão enquanto aguardava o julgamento. Posto aqui embaixo, e depois foi julgado e considerado inocente por Pilatos. Pilatos se recusava a sentenciá-lo à morte, por isso o enviou a Herodes. Escarneceram dele, lhe deram uma capa. A Bíblia diz que eles arrancaram a sua barba, batiam-lhe no rosto e mandavam-no profetizar quem é que estava batendo nele. Ele foi muito maltratado nesta ocasião. Este é o lugar onde exatamente Pilatos o condenou. Aqui ainda se podem ver os jogos romanos no chão e foi neste ponto que Pilatos disse as famosas palavras: Et homo. Eis o homem. E ali estava ele com a coroa de espinhos na cabeça. Ele já havia sido espancado. A Bíblia diz que no primeiro julgamento de Pilatos, ele havia mandado espancá-lo para conquistar a simpatia dos judeus algo muito covarde. Agora, os açoites romanos eram constituídos de 40 chicotadas menos uma. Então, eram amarrados numa pilastra e lhe davam 40 chicotadas menos uma. E o chicote que eles usavam tinham inúmeras cordas com pontas de metal e pedaços de pau. De fato, muitas pessoas que eram condenadas a esses açoites morriam ao ser açoitadas, somente por causa dos açoites, porque as chicotadas abriam rasgos na pele. Rasgavam a carne da pessoa. E os registros dizem que, às vezes, as pessoas que recebiam os açoites tinham as suas entranhas expostas, ficando dependuradas neles, assim que este era um castigo terrível. E, em seguida, há uma outra possibilidade de que ele tivesse sido açoitado duas vezes. Porque, quando ele foi considerado culpado no final e sentenciado à crucifixão, então era comum. Que se açoitassem a pessoa antes de crucificá-la. A Bíblia faz referência a isso, mas não explica se Jesus foi açoitado duas vezes. Mas é possível que tenha acontecido. Os críticos também alegam que Pilatos não existiu. Aqui está uma inscrição que foi encontrada e ela diz categoricamente que Pilatos foi o procurador no tempo de Tibério. Assim que, biblicamente e arqueologicamente, não há maneira alguma que possa fazer com que a história bíblica seja negada. De modo que algumas pessoas descrevem os açoites dessa forma, outras pessoas descrevem os açoites como se Jesus estivesse agachado sobre uma pilastra horizontal. E que o castigavam dessa forma. E a Bíblia diz que quando colocaram uma coroa de espinhos sobre a sua cabeça e colocaram uma vara na sua mão, tomaram-lhe a vara e golpeavam com ela a sua cabeça. E a expressão grega usada é que ele foi golpeado inúmeras vezes, de modo que o sofrimento de Jesus foi enorme. A Bíblia, de qualquer forma, descreve que ele foi ferido. E a ferida que ele tinha era uma ferida enorme, era uma chaga grande de cima a baixo. Portanto, Jesus sofreu como nenhum outro homem havia sofrido: por nenhum outro homem ou por nenhum outro ato criminoso na história da humanidade. E se Deus não houvesse enviado um anjo para fortalecê-lo, ele não teria conseguido. E foi por isso que, enquanto ele pendia na cruz, ele perdoou a todos aqueles que tinham se envolvido na execução da sentença. E por isso ele morreu tão rapidamente. Enquanto outros ficaram ali mais tempo, ainda vivos, e por isso tiveram as suas pernas quebradas, que era uma forma de garantir que eles continuariam na cruz e acabariam morrendo ali. Vejam se eles continuassem dependurados no sábado, se não morressem na sexta-feira, então eles teriam que lhes quebrar as pernas, porque no sábado eles poderiam descer da cruz. E isso seria um desastre, porque eles podiam fugir e não haveria ninguém para capturá-los no sábado. E por isso eles lhes quebravam as pernas. A história é terrível naqueles tempos antigos. E a Bíblia também diz que eles o levaram ao Gólgota. Agora, esta é uma rua famosa. É a Via Dolorosa, onde ele deve ter caminhado e, de acordo com a Bíblia, Sido levado para fora da cidade. Isso significa que ele deve ter descido por esta rua e saído por esta porta, que se chamava Porta das Ovelhas. E ele deve ter ido até ali. O que faz sentido, porque a Porta das Ovelhas era aquela através da qual os sacrifícios eram levados para serem queimados do lado de fora da cidade. Se você tem uma opinião católica, ele deve ter sido levado por essas escadas até o Gólgota. Mas eu vou lhes mostrar os dois lugares. A Bíblia diz que ele carregava a sua cruz, mas ela caiu. Alguém então teve que ajudá-lo e tomar o seu lugar. Esta é a famosa Via Dolorosa. Ao subir, passamos por aqui, andamos por este túnel, que é conhecido como Túnel de Ezequias, onde tivemos uma experiência horrível, porque fomos apedrejados. E aqui está o famoso sepulcro católico, a famosa igreja que reivindica ser o Gólgota. Felizmente, para os católicos romanos, tudo parece apontar de fato para esta igreja. Tanto o lugar onde se situava a cruz, quanto o lugar onde está o sepulcro. Tudo numa igreja. É muito conveniente para os peregrinos. Do lado de cá há uma placa. Há romãs, uvas. As romãs e as uvas, exatamente como você teria no tempo de Baal. Exatamente as mesmas. Muito interessante. Pequenas anomalias pagãs neste lugar. Quando se chega ao Gólgota Católico, você tem várias urnas de penduradas com sais sagrados, você tem as famosas pedras novamente. Aqui está um homem beijando uma pedra. Aparentemente, esta é a pedra onde deixaram o corpo de Jesus depois de tirá-lo da cruz. Aqui está o famoso sepulcro onde se pode entrar. Aqui o lugar onde ele foi supostamente enterrado. E este é então um lugar sagrado. Se você entra ali, você então paga ao sacerdote e ele lhe dá uma bênção e você fica absolvido por um certo número de meses. É de fato um lugar muito pequeno e a Bíblia nos diz que havia uma pedra enorme que era rolada em frente do local, mas aqui é um lugar bem pequeno e é o local onde eles dizem que está o sepulcro, como se pode ver. Pode-se dar uma volta e se ter uma noção do tamanho. Percebem-se aqui as velas, e é tudo muito pequeno. Isso é tudo. Isso é tudo que há para ver. Se você subir as escadas da igreja, então você chega a um local onde as pessoas ficam muito reverentes. E aí estava o Gólgota. E eles têm todas essas estátuas de Jesus com Maria, e as mulheres à volta, e muitas outras, com ouro, prata e brilho. E há um lugar bem aqui onde dizem que se encontrava a cruz. Agora, há um outro Gólgota ortodoxo e dentro da mesma igreja você pode escolher se você quer colocar o dinheiro num lugar ou no outro. Você pode escolher. E quando você entra nesse lugar, então você tem uma bênção especial. Algo que ninguém gostaria de perder. Por isso, eu e o meu amigo fomos ver o que era. E aqui está uma pedra que eles dizem ser a Pedra do Gólgota. Logo ali na igreja, eles dizem que esta é a caveira. Portanto, este é o famoso Gólgota católico romano que recebe a maioria dos peregrinos do mundo. Se você sair pela Porta das Ovelhas, que hoje se chama Porta do Leão, mas no tempo antigo se chamava Porta das Ovelhas, se você sair e lembre-se que o muro está provavelmente no mesmo lugar onde estava o muro antigo, segundo a arqueologia, então você tem um problema, porque este gólgota católico está dentro da cidade. Mas a Bíblia diz que ele foi crucificado fora da cidade. A salvação é para todos, não é só para uns poucos selecionados dentro da cidade. E assim, quando você sai, você vê esta pedra enorme, que ainda hoje tem o rosto de uma caveira nela, e em cima, hoje, há um cemitério muçulmano. E é chamado o lugar da caveira. De fato, isso era uma pedreira. Fascinante. Esta é a pedreira de onde Salomão havia cavado as pedras que ele usou no templo. Fascinante. Na verdade, todo este vale, e ele é parte de uma montanha que continua desde a direita até a esquerda, e que finalmente formou o monte onde estava o templo. E é provavelmente neste lugar onde Abraão provavelmente simulou um tipo de morte do filho de Deus através do sacrifício que ia fazer de Isaac. Mas Deus disse: você não tem que prover o seu filho, eu vou enviar o meu. E esse é de fato o mesmo monte. Que fascinante! Assim que faria sentido que Jesus morresse no topo dessa colina. Deus é amor. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. João 3,16. Fora, bem próximo, na base da montanha, está uma tumba com um jardim. E em seguida, tomaram o corpo de Jesus e o envolveram com linho e especiarias, da maneira como os judeus costumavam sepultar. E nas proximidades do lugar onde foi crucificado, havia um jardim, e no jardim havia um sepulcro, que nunca havia sido utilizado para enterrar a ninguém. Isso é o que a Bíblia diz. Portanto, é totalmente diferente do local que está dentro da cidade. Portanto, há um jardim fora da cidade, e ainda hoje este belo jardim existe, mas a palavra jardim na bíblia significa uma espécie de fazenda, um vinhedo, e aqui há um velho lagar para uvas, portanto faz sentido, e ainda hoje é um belo jardim. E ali, após escavarem para a construção de uns edifícios, eles descobriram este lugar. E vejam, é interessante observar que aqui há algumas tumbas, e em frente aos túmulos há um pequeno muro, e fizeram um sulco e colocaram uma pedra redonda para que pudessem rolar a frente da tumba. E se você olhar para baixo, também pode olhar para dentro da tumba, para o outro lado, e há uma tumba que foi um pouco escavada. Portanto, ela ainda não estava concluída. A Bíblia diz que a tumba não estava ainda acabada e que ninguém havia sido enterrado ali. E a Bíblia diz que os discípulos se agacharam para ver o que estava lá dentro, para que pudessem olhar. E eles podem ter olhado por aqui e passado por aqui e veriam que a tumba estava vazia. Portanto, isso se encaixa perfeitamente com a descrição bíblica. Também neste jardim há esta erva, ela cresce por aqui. Dela fazem uma droga que pode anestesiar, e era misturada com vinho, e assim anestesiavam as pessoas enquanto elas estavam na cruz, mas Jesus se recusou a beber dela. E este é um pastor metodista que ministra neste lugar. Esta é uma pedra típica. Este é o túmulo de Herodes, um dos poucos sepulcros intactos deste tipo hoje. O de Jesus era provavelmente similar. Portanto, aqui é provavelmente o lugar do jardim da tumba. Há um pequeno sulco à frente onde teria estado uma grande pedra redonda que teria sido removida. Isso faz muito mais sentido para mim do que o outro Gólgota. E dentro se vê que as pessoas de fato acreditam que é um lugar santo. E por isso elas vêm aqui para orar e ser reverentes. Tudo bem, mas está escrito aqui: Ele não está aqui, Ele ressuscitou. E isso para mim é o âmago da questão. Ele não está aqui. Ele ressuscitou. O meu Deus, eu não tenho que buscá-lo num lugar sagrado ou entrar em algum buraco. Ele ressuscitou. Posso falar com ele aqui mesmo. Posso caminhar com ele onde quer que eu esteja. Porque ele me pode ouvir. Porque ele é a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, ainda que esteja morto, viverá. João 11, 25. Porque pela graça sois salvos por meio da fé. Efésios 2, verso 8. Sabem, uma religião que se baseia em formalidades é muito vazia, uma vez que se tenha experimentado a Jesus Cristo. Aqui está o Monte das Oliveiras, a Capela da Ascensão, uma pequena capela, e aparentemente este é o lugar de onde Jesus subiu aos céus. E esta aqui é a famosa Porta de Ouro. Ela está entijolada e bem lacrada, e do outro lado há uma escada que leva para o topo do monte, onde está a mesquita da rocha. E aqui estão as sepulturas dos homens mais ricos do mundo muçulmano. E eles acreditam que quando Jesus voltar, e ele virá para cá, e essas portas de ouro então irão se abrir. Bem, eles não acreditam que é Jesus, para eles é Enamadi, o Messias. Bem, então para os judeus é o Messias, para os cristãos é o retorno de Jesus, e então esta porta se abrirá. Então, de fato, todos aqueles que estiverem aqui, porque tiveram muito dinheiro para comprar estas tumbas particulares, eles então serão os primeiros a ser ressuscitados e eles serão os primeiros a entrar neste lugar. É conveniente, você acha que vai funcionar assim? Se eles tivessem estudado as bem-aventuranças, eles saberiam o que é necessário para ver Jesus. Temos que sentir tristeza pelos nossos pecados, temos que nos arrepender, temos que lamentar e temos que pedir a Jesus para nos mudar e temos que voltar à harmonia com Ele e com seus princípios. Então, nós não precisamos desta porta. Temos uma outra porta e é uma porta que tem pérolas sobre ela a porta de uma Jerusalém celestial construída por Deus. Eu não sei se haverá muitos na primeira ressurreição que vão estar aqui. Não quero julgar isso, porque só Deus pode julgar. Mas aqui estão todos esperando um reino terrestre. Eu não estou à espera de um reino terrestre. Eu estou à espera de uma Jerusalém celestial. Apesar desta Jerusalém aqui ser muito interessante. Esta é a Mesquita da Rocha. Este é o local onde o templo será reconstruído. E se você entrar, há uma pedra que é onde Maomé subiu, mas o paganismo e a verdade, eles estão muito distantes um do outro. Esta é Jerusalém à noite e esta é a famosa Casa Queimada, isto é, tudo o que restou dela. Em 70 d.C., os romanos vieram e destruíram Jerusalém e a incendiaram completamente. E este é um tipo, um símbolo da destruição que virá sobre o mundo quando Deus retornar. Podemos fazer parte da Casa Queimada ou podemos nos tornar parte do reino de Deus? Essa escolha é nossa. E a única solução para isso é o Filho de Deus. Quem tem o Filho tem a vida. Quem não tem o Filho de Deus não tem a vida. Estas coisas que escrevi a vós, os que credes no nome do Filho de Deus, para que saibais que tendes a vida eterna. 1 João 5, 12 e 13 Portanto, essa escolha é nossa hoje. Podemos ficar entretidos com todas as coisas deste mundo, podemos visitar esses lugares é, importantes e torná-los mais importantes do que Deus, ou podemos desenvolver um relacionamento. Mas o preço é o eu. Vamos ter que abrir mão dele e pedir a Deus que nos dê o seu caráter um caráter que possa compreender. Conviver e amar o próximo como a si mesmo, fazendo de Deus o supremo na sua vida, pois sem Ele nada podemos fazer. Amém.